perguntou sobre o estado da sua mãe. Eu tô aqui pra te dar o meu apoio. E por que você não me veio dar esse apoio antes? Quer que eu mesmo responda? Você não veio me ver porque você não estava na cidade. Você estava em lua de mel antecipada com aquele teu amigo íntimo, Raul. Eu já sei muito bem que você foi pra fazenda com ele. Não é o que você tá pensando, Rodrigo. Ai, não é o que eu tô pensando. O que eu devo pensar, então? Que você foi pra fazenda pra admirar as belezas do campo, é isso? Eu sei muito bem que você tá com um caso com aquele cara. Olha que eu não vou deixar você ficar me ofendendo, não. E nem é hora pra isso, Rodrigo. Você tem razão. Não é hora mesmo. Eu não quero você mais aqui nessa clínica. Não faz isso comigo, Rodrigo. Eu só vim aqui te ajudar. Não seja mentirosa. Não tá se importando nem um pouco comigo, muito menos com a minha mãe. Você só se importa com aquele Raul. Você ama o Raul. Não tenta negar. Eu sei que você tá gostando dele. Porque essa é a única explicação que eu encontro pra justificar o que você fez. A não ser que você esteja com ele pra dar o golpe do baú. Você tá me ofendendo. Só se você estiver amando muito esse cara que eu posso entender o que você fez. Tá bom, Rodrigo. Tá bom. Eu tô gostando do Raul. Eu tô apaixonada pelo Raul. Era isso que você queria ouvir? Eu digo. Eu amo o Raul. Eu tô apaixonada por ele. E você tem o descaramento de dizer isso na minha cara? E você queria que eu tivesse alguma consideração depois de você ter me ofendido daquele jeito? Você mudou muito. Eu duvido que você se ofenda com alguma coisa. Deixa de ser criança, Rodrigo. Se a gente tá separado, é por sua culpa. Porque eu te vi beijando aquela Sandra. Eu devia gostar mesmo dessa mulher. Assim eu conseguia esquecer você de uma vez. E sabe de uma coisa? Ela é muito melhor que você. E o Raul? O Raul é muito mais homem que você. Diga, cafajeste! Ah, cafajeste eu! E você? O que você se considera indo viajar com aquele seu amante? E não vem não que eu sei que você gostou muito do meu beijo. Você que me deu a força. Ah, é? Chega! Chega! Eu não aguento mais, Rodrigo. Olha aqui. Toma cuidado comigo. Do mesmo jeito que eu te amei, posso começar a te odiar. Tinha que me humilhar desse jeito. Por que, meu Deus? Pra que me magoar tanto? Ai, meu Deus. Me ajuda a esquecer o Rodrigo. Me ajuda. Me ajuda a tirar o Rodrigo pra sempre da minha vida.